Donato, no seu consultório, em que nível você acha que o círculo social da pessoa influencia a ele não conseguir sair da dieta? Amigos, família, hábitos? Interferência grande, viu, Renatão? Porque é algo difícil de tirar do cara. Como é que você vai sentar do lado do cara e falar assim, meu, você começa a fazer uma pequena diálogo ali com o cara para entender um pouco como é que é a vida dele, e aí o cara começa a conversar com você, e aí você descobre que tudo que gira em torno dele tá ligado à comida, bebida, festa. Aí você fala, cara, você tem que trocar a tua vida. Troca os Você não amigos, vai. né? Troca os amigos, esses seus amigos aí. Não, isso é um ponto que a gente faz a consulta e eu venho conversando, eu pergunto a semana e tal, e eu deixo para depois que o cara ganha confiança em mim na consulta, eu entro na parte do final de semana e da família. Às vezes a mulher ou o marido estraga a pessoa. Às vezes a mãe em casa, que não vê há muito tempo, quer fazer bolo, um monte de coisa, aí coloca na parte psicológica: nossa, você não vem aqui, você não vai comer meu bolo. Então, qual que é a jogada? Eu ensino a pessoa que, se ela tiver um ensinamento de como ela consegue ter o 80-20 no final de semana, ela não estraga tanta dieta participando um pouco da sociabilidade, mas ela sabe se controlar. Por exemplo, à noite tem pizza. Então, se você sabe que você vai matar 4 fatias de pizza à noite de 1.000 calorias, vem segurando a dieta ao longo do dia para jogar um pouco mais de caloria à noite. Porque todo mundo quer que você participe da festa. Agora, se você é um atleta e tem que levar marmita na casa dos outros, é uma outra situação. Estamos falando de pessoas que querem ter uma evolução do corpo. Exato. Então, assim, vai beber? Tipo, se você falar não, você é a chacota da mesa. Eu falo porque, né, os italianos lá em Piracicaba, pô, Felipe, ó, a sua berinjela tá aqui do lado da picanha. Tipo, ó, o Felipe não bebe, quer leite? Chama, pega leite pro Felipe e tal. E eu tinha Muito que bater bom. peso. Então Você era atleta de judô. então assim, eu entendo que a família realmente é um ponto sensível. Só que eu não posso falar pro cara brigue com todo mundo, fale não para todo mundo, acabe com seu casamento, não saia com seu filho comer pizza. Até porque isso não é sustentável. Não é. Então é o cara, ele não fala que ele tá de dieta. A dica é: não fale que você está de dieta. Não fale. Tipo, vai na casa dos outros, tipo, vai comer a sobremesa da avó, come, mas tira o carbo do prato. Ela vai ver você comendo doce. Ela nem viu você comendo, deixar de comer o macarrão. Quer tomar uma cerveja com o sogro? Beleza, então faz o mesmo esquema. Tipo, dá uma tiradinha de caloria de uma coisa, toma uma cerveja com ele. Só que você não tá fazendo tudo junto. Você come o macarrão, come o petit gâteau e toma a cerveja. Tipo, não é tudo. Então você tem que ter as escolhas. É isso que eu falo pro cara. Você tem que ter autonomia. Não levante a lebre que você tá de dieta, mas saiba o que você tá fazendo. E o pessoal nem vai ligar para você. Fantástico, E fantástico. não ligue o foda-se. Não, não, ligar o foda-se e ferrou. Mas é fantástico a observação dele, porque é o que eu faço. Eu tenho duas vidas. Quem me acompanha sabe. Eu sou empresário e atuo como executivo de uma fábrica. Tem a vida da noite. Não, essa vida da noite me pertence há muito tempo. Essa foi, já faz parte do passou. passado. Já foi. E eu tenho uma vida de atleta. Então, por exemplo, eventualmente, eu tenho que almoçar com algum parceiro de negócio, com algum cliente, com algum fornecedor. Eventualmente, eu tenho que jantar com eles. E não existe a possibilidade de você chegar a uma mesa e constranger o seu parceiro de Anfitrião. negócio, o seu anfitrião, dizendo que você está de dieta. Isso é constrangedor. Imagina eu, executivo de uma fábrica, você, executivo de outra fábrica, a gente marca um almoço, eu sento e falo para você: ó, eu tô de dieta. Vou comer. Cara, não, não, eu te deixei constrangido, porque você já não sabe mais nem o que você vai pedir. Você fala: caramba, cara, eu preciso pedir o que esse cara vai pedir, porque vai que ele se sente mal em eu estar pedindo. Ele se sente constrangido. Então, o que que você faz? Primeira regra. Quando eu vou na casa de algum parente da Tati, alguém que não conhece meu estilo de vida. Tati, eu estou numa preparação. Tati, por favor, não fala que eu estou de dieta. Não fala. Pode deixar que eu resolvo. Eu faço a minha refeição em casa e chegando lá em casa, chegando lá, ninguém percebe que eu estou de dieta, cara. É mó barato. Por quê? Bom, Renato, você quer uma cerveja e tal tudo? Pô, eu pego a cerveja. Cara, aquela cerveja ele não vai perceber, mas ela vai durar a noite inteira, cara. Que desperdício. Ela vai durar a noite inteira, mas eu não constrangi uma pessoa que nem me conhece e não conhece meu estilo de vida. Vamos jantar? Vamos, aí vai jantar? Cara, eu vou selecionando. Então, por exemplo, eu peguei uma salada, uma porção maior de salada. As pessoas querem ver você mastigando.
Aí eu pego uma porção maior de salada, eu pego uma fatia da proteína. Eu tô comendo, a pessoa nem percebe. Agora, se eu chegar no local e eu falar... A Tati chegar, oi, tudo bem? Ah, esse aqui é um dos... Ah, não, ele tá de dieta. Ferrou, você vai ser o alvo da família. Porque tu não vai prestar atenção em você. Exatamente. Ah, ele não comeu. Ah, é porque tá de dieta. Né? Ah, você não pode comer. Cara, isso é muito chato. Não, você começou a fazer dieta, você ficou chato. É mais ou menos isso, cara. E tem um aspecto... Essa daí é a frase da Mi pro Maurício. Ah, quando o Maurício começou a fazer dieta, a primeira coisa que a esposa do Maurício fez foi... Nossa, Renato, ele começou a fazer dieta, ele tá muito chato. Nunca faço. Quando eu faço, fazer direito. Velho. Não, e tem um aspecto do você dizer que você tá de dieta que é muito superior a físico. Quando você diz assim, isso eu não como e é o que a pessoa come, nossa, você está dizendo que você é melhor do que ela. Sim. E a pessoa se sente, porra, ele humilhado. É humilhado. Fala assim, ah, então o que eu como não serve pra você. Então, você é superior. Eu sou um bosta. Exato. Você acha que eu sou um lixo. E aí, não come do mesmo prato que eu, sabe? Só que isso magoa. E você não percebe, porque pra você é automático. Mas pra pessoa, porra, é foda. E assim, uma coisa também que precisa ficar claro, a gente ficou falando, não seja otário, não seja otário agora. O contrário também é verdade. A única responsabilidade é sua, do shape. É um saco quando chega numa consulta a mulher, meu marido não me ajuda a fazer dieta. Porra, mas ele não tá querendo. Ele não precisa emagrecer. Você que quer. Então você não pode pôr a tua responsabilidade nos outros. Ah, lá em casa é foda, porque fizeram tal comida, pediram tal comida. Mas quem pôs na tua boca? Quem que escolheu comer? Sim. Né? Então, quer dizer que todo mundo tem que ficar de dieta só porque você resolveu fazer dieta. Aí a pessoa é chata. Ah, ninguém pode pedir iFood aqui em casa porque eu tô de dieta. Não, pelo amor de Deus. Cada um com as suas escolhas. Né? Então você tem que saber dosar pra não ser chato de um jeito nem do outro. Cara, esse cara ainda é mais chato. O cara que tá de dieta e fica ofendido porque você tá comendo na frente dele, pra mim é fraco. Ah, chato. Com certeza. É fraco. Ah, eu tô de dieta. Você não vai pedir isso, né? Porque você sabe que eu tô de dieta. Eu não posso nem sentir o cheiro disso que eu vou ficar com vontade. É problema seu, caramba. Ah, ele é assim, Gu. Conta aí, conta aí, Gu. Conta aí, conta aí. Conta aí, Gu. Conta, conta. Conta aí. Tá entregando. Nós estávamos na casa do mal, uma social entre amigos, deu fome à noite. Ah, vamos pedir hambúrguer, vamos pedir pizza. Hã? Fechou a cara com todo mundo. Ficou bravo. Ah, cara, dieta, vocês não me ajudam. Vai, chatão! Vai, chatão! Boa, com cagueta mesmo aqui. Mentiroso, ainda pedi pizza. Chatão. Aí vocês vão pedir pizza, eu vou ficar só sentindo o cheiro? Não, jamais. Cheira meu ovo, caramba. Ovo pode. Ovo faz parte da dieta. Ovo e linguiça. Mentiroso. Ai, mano.